Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar uma decoração para a porta na época de Natal, tá, gente? Olha só, é uma árvore de Natal feita com fio, tá? De crochê. Olha só, barbante. E você faz, né, para pendurar e você vai decorar, tá, gente? Porque olha. Você decora com o que você tiver, pérola. Se você tiver alguma coisa diferente, pode decorar. Tá vendo, ó? Eu guardo tudo, tudo que é de lacinho, sabe? Ó, tem vários lacinhos, vários tipos de lacinho, preto, tem pequeno, tem grande. Então, eu vou depois enfeitar, tá? Talvez essa daqui eu vou colocar tudo de uma cor só, deixar ó, o verde mais para lá. Ó, tem bastante desses daqui. Posso botar um aqui. Depois eu dou uma passadinha aqui para se ajeitar, né? Ó, tem bastantinho até desses daqui. Aqui, mais um aqui. Daí tem dois aqui, ó. Sem enfeita com o que você tiver. Eu achei muito bonitinho, olha só. Já ficou outra coisa, né? Daí você bota aqui um pinguinho de cola quente e cola, tá? Todos eles botam um pinguinho de cola quente, que vai ficar bem bacana. Se você quiser colocar uma pérola aqui em cada um também, ó, você pode colocar para ficar mais bonito ainda, que você vai ter um lucro bom, porque vale a pena, gasta pouco fio, tá, gente? Eu vou ensinar como é que faz também no canal. Vou dar a quantidade certinha, mas é rapidinho de fazer. E você vai acabar vendendo um pouquinho no Natal para ter um lucro melhor, né? Então, o que que eu tava pensando, ó. Pode costurar a mão também, se você não tiver cola quente. Pode costurar a mão, ó. A cada um aqui, você bota aqui por dentro, passa a agulha. E a linha bem aqui no meio, tal, você vai conseguir grudar e não vai precisar de cola quente, que eu estraguei já. Eu queria arrumar. Depois eu tenho que arrumar, tá? Então, olha só. A decoração você faz como você quiser, né? Eu, como guardo tudo que eu tenho de lacinho, lacinhos e mais lacinhos, eu acabo guardando para poder usar. Então. Esse aqui seria umas ideias, né? Eu fiz esse marrom, tá? Eu tenho esse daqui, ó, que é cor variada, tipo, duas, três cores, né? Mesclado. Então, isso varia depois com o que eu tiver aqui pra. Desculpa. Com o que tiver pra decorar, tá? Só tô só mostrando pra vocês como que é feito aqui. Olha só, que bacana. E o vermelho, tá, gente? Pode fazer da cor que você quiser. Se você quiser fazer verde, pode fazer verde. E daí fazer uns laços vermelhos, tá? Esse daqui ficaria legal, como ele é vermelho, você fazer os laços verdes, tá? O que tu tiver de laço verde, você vai colocando, que vai ficar bacana. Ou se você quiser colocar colorido, é indiferente, o que você tiver, tá? Você vai colocando. Então, vale a pena vocês fazerem, que vocês vão vender bem no Natal, tá? É uma lembrancinha que é fácil de fazer e como gasta pouco fio, vocês vão ter um lucro bom, tá, gente? Então, o enfeite você vai enfeitar com o que tiver. Se você tiver aquelas pérolazinhas, só coloca as pérolazinhas e faz do jeito que vocês acharem melhor. Esse vídeo. Se vocês quiserem que eu faça o passo a passo de como faz a arvorezinha, dá um toque aí nos comentários que eu já faço um vídeo mostrando como que faz, tá? É que eu tinha encomenda para fazer e acabei tendo que fazer rápido e não consegui gravar. Mas era para ter feito, né? Já, mas não consegui. Mas se vocês quiserem, eu faço rapidinho, mostro o passo a passo. Que é bem fácil de fazer, tá, gente?
Começa por aqui pela argola, daí ó, tem poucos pontos, são bem poucos pontos abertos, bem fácil mesmo. Então, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem nos comentários se vocês querem que eu faça o passo a passo dele. Não esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos, que é muito importante para a gente poder continuar fazendo vídeo, tá, gente? Beijos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.